lançamentos mais aguardados do mercado brasileiro este ano, o Nissan Kicks teve seu design final revelado mundialmente no Rio de Janeiro. O evento teve experiências com esportes olímpicos, sobre a tradição da marca com crossovers e também sobre o design, que contou com uma sala especial onde foram exibidos os primeiros esquetes do Nissan Kicks. Moderno e robusto, o Nissan Kicks manteve o design do Kicks Concept, destaque da marca no Salão de São Paulo em 2014, trazendo a assinatura de design atual da Nissan, que alia emoção e funcionalidade. O novo crossover conta com grade frontal V-Motion, faróis e lanternas em formato bumerangue, teto flutuante. Por dentro, o design arrojado também se faz presente no painel Glide Beam, elegante e que integra uma tela colorida de 7 polegadas. O Nissan Kicks também se destaca pelas tecnologias inéditas para o segmento, como o monitor com visão 360 graus, Around View Monitor, e o Moving Object Detection, que identifica objetos em movimento ao redor do carro. A esportividade do veículo é ressaltada pela direção do tipo flat bottom, com base reta ao invés de curva. Versátil, confortável e dinâmico, o Kicks ainda oferece o melhor espaço para ocupantes e uma das maiores capacidades de carga da categoria. Well, it has a big impact in not only in Brazil but in the region, and the fact that the whole corporation has selected Brazil, Latin America for making this global premiere and starting production here in Brazil. In the state of Rio de Janeiro and exporting from Rio to the whole region, it shows the commitment of the corporation in Brazil and in the region. O Nissan Kicks é um projeto global que será vendido em 80 países. O lançamento mostra a importância do Kicks para as ambições globais da Nissan.